comprometer com vocês que nós temos de mudar, que nós temos de alterar e fazer nesse país uma reforma partidária é uma coisa. É importante fazer uma reforma política, etc. Mas a reforma das reformas é a tributária. Porque a reforma tributária, ela vai alterar, ela que vai alterar definitivamente a relação de distribuição entre as instâncias federadas e também essa imensa confusão, esse caos tributário que existe no nosso país, que se caracteriza pelo fato da gente tributar o emprego, o que é um absurdo, da gente permitir que as importações sejam mais vantajosas do que produzir aqui dentro, da gente deixar que os municípios fiquem com as obrigações e não com as receitas. Nós sabemos disso. O governo do presidente Lula, e o presidente Lula sempre soube disso. Por isso, nós tentamos sistematicamente, porque jamais conseguimos, enviamos para o Congresso, mas jamais conseguimos aprovar uma reforma tributária. Por isso que nós ampliamos os repasses para as prefeituras. Podem dizer o que quiserem, mas a situação melhorou. Melhorou no fundo de participação e melhorou em vários outros tributos. É suficiente? Não, não é suficiente. Nós vamos ter de caminhar juntos e nós vamos ter de brigar por isso, de lutar por isso, porque também é muito importante para o Brasil dar um salto, ser mais produtivo, ser mais eficiente. Nós não podemos deixar também que continue um processo em que os municípios não tenham uma visão de metas em relação a uma questão que é fundamental para o Brasil ser de fato uma grande potência, é a universalização dos serviços públicos. Eu tenho muito orgulho de ter sido quem introduziu a universalização do SUS para todos. Aqui falaram que os pequenos municípios têm tanto direito ao desenvolvimento quanto o grande município. É verdade. O SUS para todos permitiu isso. Porque o SUS para todos visava fundamentalmente aquelas populações mais pobres do Brasil, mais prejudicadas do Brasil. Eu tenho certeza que nessa década que se abre com o ano de 2011, nós, se quisermos de fato ser a grande potência que poderemos ser, e isso eu prometo a vocês, nós temos de perseguir incansavelmente a cobertura de saneamento básico em todas as regiões do Brasil. Temos de acabar também com as absurdas situações que eu vi, por exemplo, lá em Manaus, uma cidade cercada de água por todos os lados, sem água. Esse país não pode mais conviver com isso. Nós, junto com pessoas como o Amazonino, o ex-governador Eduardo Braga, nós começamos esse processo de mudança. Isso, para nós, vai ser algo fundamental daqui para frente. Mas nós que cuidamos disso, cuidamos também do crescimento desse país e da sua economia. Ali, por exemplo, em Campinas, com o Dr. Hélio, nós vamos ter o que talvez seja o transporte do futuro em várias regiões de vocês, que é o trem de alta velocidade. Eu dei esse exemplo
como eu podia dar tantos outros exemplos aqui. Como eu posso dizer que nós vamos voltar a fazer ferrovias por esse Brasil afora? Agora, eu tenho autoridade para falar isso, porque nós fizemos ferrovias nesse país. Nós voltamos a fazer. Quando sair o presidente Lula do governo, quilômetros e quilômetros, 356 já estão prontos, mais 1.000 estarão. E outros tantos estarão licitados. Nós temos autoridade para dizer para vocês, o nosso compromisso é com o futuro. Mas nós só podemos ser aqueles com compromissos legítimos com o futuro, porque construímos um presente.